eu tô aqui agora com a Glória Pérez, que também participou desse lançamento aqui no Rio. Glória, o que você achou desse espetáculo? Eu achei lindo, né? Achei lindo, lindo. É emocionante, muito emocionante. É uma coisa que realmente mexe mesmo com o público. Mexe com a gente, mexe. Com os e fãs. O Roberto é o Roberto, né? E ele naquela paisagem maravilhosa, tão bonita, tão... A gente está impactado do filme. Com certeza. Eu estou impactado. Mas foi realmente assim, uma grande emoção. Foi. Esse show que é realmente assim, um espetáculo, né? É um espetáculo. É o ponto máximo da carreira do Roberto, né? Ele há pouco estava me dizendo que o que ele sabe fazer é cantar, mas o problema dele é que ele não tem limite. Ele canta, mas quando você acha que isso tem um fim, ele faz cada vez melhor, ele se supera. Hoje ele surpreendeu com tudo. Um cantor maravilhoso, músicas espetaculares. Agora, uma emoção, um sentimento, e no mundo inteiro só o Roberto Carlos sabe. É uma coisa assim que você acompanhou tudo isso, sempre. Acompanhei sempre. Então, realmente, quem assistiu, para quem viu, realmente é uma coisa, assim, uma grande emoção. Ele me emociona muito, Roberto Carlos, e hoje ele me surpreendeu. É isso aí. E a TV Vanguarda? Como é que agora está bem. Somos o Vale do Paraíba, um grande sucesso. Está muito bem, nós estamos agora. Esse ano lançamos uma nova marca da Vanguarda, mais moderna, uma marca que a gente pretende sempre estar ligada ao Vale, toda aquela região, claro. Onde há uma juventude, uma modernidade, e a Vanguarda quer acompanhar isso. Aí é lindo, né? Roberto é sempre muito emocionante. Fora que conhecer o Roberto, né? Do claro, jeito que a gente claro. Conhece. E assistir o Roberto. E assistir o Roberto ao lado dele, realmente foi uma noite triplamente especial. Estou bastante emocionado. Bonito também pode falar. O que, que você achou? Você. Conta pra gente. Qual foi a sua expectativa? Eu adoro, né? Eu sou fã incondicional. Acabei de falar com seu pai aqui, ele falou que realmente. Foi um momento muito bacana, uma oportunidade de fazer numa cidade como Jerusalém. É fantástico. A produção desse espetáculo foi fantástica. E agora espero que o ano que vem a gente vai fazer uma coisa grandiosa no Maracanã. Olha! Você sabe que eu fiquei sabendo alguma coisa a respeito. Se prepare aí. Eu sabia, tá vendo? Tô sabendo agora. Eu fiquei sabendo hoje aqui. Como vai ser a responsabilidade minha, vou ter que fazer uma coisa... Ó, o Jaime agora me deu um problema na mão. Ah, tá vendo, gente? Então, ó, tem vai coisa boa vindo por aí. Vai ser lindo, incrível. Obrigado, viu, gente? Sucesso pra vocês. Amém. Obrigado. Olha, gente, eu estou aqui agora, continuo aqui com os convidados dessa premiere maravilhosa do Roberto Carlos aqui no Rio de Janeiro. Estou com a Melena e com a Najara, que também participaram e que assistiram tudo, né? O que vocês acharam? Conte. Nossa, amei. É vibrante, emocionante. Roberto é Roberto sempre, né? É não, incrível. Não tem nem o que falar, né, Najara? Porque, assim, não. E você tem um monte de história com ele que eu sei, né? Tem várias histórias, é verdade. Conta uma. Bom, a primeira vez que eu vi o Roberto foi lá no Canecão. Foi a Miriam Rios que me deu um convite e eu louca pra vê-lo desde que eu tinha 2 anos de idade. E quando eu entrei no camarim, eu falei assim, Roberto, aí ele, Najara, te deixei esperando. Eu falei, não tem problema, eu tô esperando a vida inteira. Aí ele veio e me deu um abraço, gente, olha, eu dizia que eu nunca ia desmaiar se eu conhecesse alguém, a não ser o Roberto Carlos, eu quase desmaiei. Olha só, você também tem? Tenho, histórias lindas, assim, principalmente porque toda vez que a gente vai assistir o show, ele é sempre tão carinhoso, né? Tira foto, bate papo. É sempre lindo. Superou realmente as expectativas. Que Roberto realmente... Eu estive 3 vezes em Jerusalém, né? Então foi muito bom reviver aqui hoje. Eu acho que o importante desse filme é porque eu estou podendo participar dele por estar viva, por estar vivendo um milagre. Eu acho que ele é um momento em que, para mim, é um momento de renascimento, de redescoberta, de emoção.
tá? Conta pra gente essa emoção de poder ter feito esse trabalho, né, em Jerusalém. É, você que é uma pessoa tão devota, uma pessoa que, né, tem essa religiosidade. Como é que foi? Conta pra gente. É muito difícil falar dessa emoção, porque é uma emoção muito difícil de ser explicada. Mas foi realmente uma emoção muito grande estar lá em Jerusalém, fazer um show lá, em todo aquele ambiente maravilhoso, em toda aquela beleza, tudo. Enfim, foi realmente... Continua sendo uma emoção muito grande. Cada vez que eu vejo alguma coisa que foi feito lá, mas lá a emoção foi muito forte. Qual foi o momento mais especial? O dia que... bom, no palco todos os momentos foram especiais, né? Visitar o Santo Sepulcro também foi uma coisa, uma emoção maravilhosa, foi uma coisa incrível.